Thank you.
todo. Isso aí, vamos lá. Parabéns, muita força pra você.
37. Chegou também a segunda dupla feminina, segundo lugar, Júlia Alves e Érica. Completando a prova, chegando também o primeiro atleta PCDC. Atleta Fabiane Vitória, acompanhada do seu pai Charles Alves dos Santos. Vem chegando o primeiro colocado com o tempo de 1 hora e 17 minutos. Jonas Oliveira Linéia com 17:47. Ele ganhou super. E agora vem chegando o segundo colocado, liderou a prova até o KM19. Marinaldo Cruz, 1 hora 18 minutos 11 segundos. Parabéns, Marinaldo! Os 21 quilômetros da meia maratona, é o primeiro quarteto. Primeiro quarteto, quarteto formado pelo... Rapaz, eles foram pegar o kit, disseram que iam fazer 1 hora e 20, fizeram 1:19:51. O quarteto do Marcelo, o Júlio, o Odaí e o Raimundo. Parabéns, vieram de Barca Arena, é isso? É Barca Arena, né? Já garantiu o terceiro lugar. É o Rony da equipe Corrinazo. Rony que veio para completar os 21 quilômetros com o tempo de 1 hora 21 minutos e 3 segundos. Opa, opa, o Rony aí, o Rony aí. Chegada do quarto colocado geral, o Alexandre Araújo. O atleta chegando é o José Raimundo Cardoso, com o tempo de 1 hora 22 segundos. O Caio Senivaldo vem, não pega muito doido. Senivaldo segurou, sentiu, e o Caio veio arrebentando. Parabéns, Caio! Caio com 1:25:56. E o Senivaldo com 1:23:58. É quanto pega, meu irmão. Parabéns, garoto. A primeira dupla. O Reginaldo e o Ednelson, dupla masculina. Olha, legal. Chega aí, Fanel. Chega aí, Fanel. Com ele, pô. É dupla, pô. O Pedro foi buscar, cara. Parabéns a segundo colocado da dupla masculina, Raimundo Olegário. Fechando o pódio das duplas masculinas, o Maite e o Jucivaldo Valente com o tempo de 1:32:02. Galera, lembrando que as duplas e o quarteto, quando iniciar a entrega das medalhas, obrigatoriamente do Murilo. Murilo deu uma moral, presente do nosso aniversário, e da primeiro colocado, dupla mista, Marcos Polinha e Thalia Bis, com o tempo de 1:32:56. E vem chegando o quarteto, segundo lugar do quarteto. A galera do Sonic aí, meu irmão, o Fadel fez um investimento pesado esse ano. Chegada do atleta Cip Runners, o número 20, o Antônio Max, com o tempo de 1:38:47. Chegada do Marezinho, eu pedi até pra botar o Michael Jackson pra ele. Aumenta aí o Michael Jackson, Marezinho, pô. Chegada do Vandro com o tempo de 1:41:35. O Marezinho. Tem mais atleta chegando. Chegada do número 44, Elias. O André Luiz e Luiz Gonzaga também chegou aqui. E vem chegando a primeira colocada feminina. Atleta número 86. A Lídia Maria. Vanessa, bora, Vanessa. Parabéns, garota. Vanessa com o tempo de 1:45:32. Chegaram a dar uma negadorzinha. Chegaram do atleta Corrinazo, Fernando Souza, 1:50:12. Vem também aí o número 76, José Maria, com o tempo de 1:50:22. Chegou também o Eli Afonso. Também tá muito
Adriana chegando. Chegando também a atleta Corrinazo. A Adriana chegou com o tempo de 1:56.06. Chegou Delmiro, Bebeto. Chegou agora o seu Raimundo Batista, pai. 61 anos, meu irmão. O Antônio Carlos da Silva. Unha Selvi, Açaí Santa Helena, Semel, registrando a chegada do Adilson Badas, com tempo de 2 horas e 39. Aê, gente!